gritando e a torcida do Flamengo empurrando o seu time, mas não ficam pirados para os torcedores equatorianos não. Ali uma entrada dura, hein? Filipão sai do banco. Uma entrada dura do Vidal, recebe o cartão amarelo e a torcida vai à loucura. Com o cartão amarelo pro Vidal, Nadine Bassa, a torcida vai à loucura. O Vidal chega junto com força ali, um carrinho, cartão amarelo bem aplicado, segundo do Flamengo. Eu deploro a torcida única em estádios, eu acho que é uma institucionalização da intolerância, e agora nessa final a gente tem torcida tripla. Pois é. Vai mudar. Diga lá. Sai Hugo Moura para a entrada de Davi Terans no Atlético. A torcida do Furacão gosta de